O programa Arte TV visita hoje o ateliê do pintor Tomás Perina. A arte, ela sempre está, ela tem, até hoje, tem tido um embasamento ético, né? Então eu acho que isso é uma coisa positiva para a humanidade. Né? Vitória Daniela Busson, crítica e historiadora de artes visuais. A arquiteta Simona Missan Lieberman. Ele foi o principal animador do Grupo Concreto Paulista, Ruptura, 1952. E esse engenheiro mecânico. Mas aí isso foi mudando para mim. Então, quando chegou em 76, eu resolvi, falei, não, eu vou ser artista. Aí fui trabalhar com um escultor. Fui trabalhar com um escultor grego chamado Nicolas Lavianos. Aí eu acabei trabalhando com ele. O verdadeiro entendimento da pintura pop americana. O acervo da Galeria de Arte da Unicamp, ele começou a ser criado a partir de 83, 84 e vem até agora. Pesada sede pedra, leve sede ar, corrente sede água, em chamas sede fogo, feita de muitos elementos e nenhum, fixa como um sol se move.